Título da lição desta semana: a natureza como fonte de saúde. Os termos saúde e natureza, na sua essência, são sinônimos. O universo perfeito no qual figura o nosso mundo é fruto do poder criador de Deus. Foi nosso mundo, ambiente de perfeição, o cenário onde Deus determinou que seres perfeitos como o homem pudessem existir com saúde perfeita. No entanto, a sinonímia que os vocábulos saúde e natureza transmitem ficou obliterada pela introdução do pecado no Jardim do Éden. O nosso mundo também foi transformado em campo de batalha, onde se desenvolve o grande conflito entre o bem e o mal, entre Deus e Satanás. As obras do mal procuram transformar a beleza e harmonia originais da estrutura da Terra. Ainda persistem fenômenos geológicos que transfiguram a topografia do solo. Movimentos sísmicos causam caos e desolação. Lava vulcânica cobre vales e povoados. Águas agitadas lançam ondas espumosas sobre bancos de areia. Ventos arrasadores desenraizam árvores e construções. Chuvas torrenciais inundam cidades e campos férteis. Mas, apesar desse tétrico espetáculo, a natureza promovida por Deus ainda mostra uma multiplicidade de cores e formas atrativas que deleitam o espírito. É a natureza, bela no seu genuíno aspecto, que anima o espírito, fortalece o propósito de viver, estimula o desenvolvimento de ideais, impulsiona a prática de virtudes e proporciona cura para o corpo e mente. É só observar o reflexo dos brilhantes raios solares sobre a face esverdeada das folhas, configurar com os sentidos a vasta gama de cores das pétalas de flores e da sua essência, ouvir o trinar de aves canoras que dão o compasso rítmico da música dos bosques e vales, gozar com as cachoeiras de águas espumosas cujas quedas provocam forte som de percussão, alcançar o êxtase mental ao visualizar o nevado alvo e puro no pico superior de montanhas cônicas. Disse Jesus: não andeis ansiosos pela vossa vida. Observai as aves do céu, os lírios do campo, a erva que hoje é, e Deus os cuida. Quanto mais valeis vós outros, homens de pouca fé?